Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. Hoje é quinta-feira, dia 3 de dezembro, e a nossa aula é de educação física. E para nossa aula de hoje, a tia trouxe uma atividade bem simples para vocês. Essa atividade trabalha de forma ampla a ludicidade, a coordenação, o deslocamento e a lateralidade. Então, vamos ver como funciona essa atividade? Bom, crianças, a nossa brincadeira de hoje se chama saltinho. A tia fez uma fileira de chinelos com pares de chinelo em posições diferentes. Em cada lado dessa fileira, a tia colocou uma vasilha e dentro de uma delas tem três bolinhas. O propósito da atividade é: vocês vão transferir as três bolinhas daquela vasilha para o outro lado, na outra vasilha, seguindo as posições dos chinelos, certo? Vamos ver como é que funciona? Vou pegar a primeira bolinha. Agora vocês vão voltar de costas, seguindo a mesma posição dos chinelos, certo? Mais uma bolinha. Volta de costas, seguindo a posição do chinelo. Agora a última bolinha. Para concluir, volta novamente de costas. Bom, crianças, essa foi a nossa brincadeira de hoje. Pratiquem aí em casa, façam os registros e enviem para a tia Jéssica. Beijos e até a próxima aula.